Papa Bento XVI, quando ele foi em Fátima, no ano de 2010, ele falou assim: enganam-se aqueles que pensam que Fátima pertence somente ao passado. Fátima pertence também ao presente e também ao futuro. Então há coisas que Nossa Senhora falou em Fátima que ainda não aconteceram. Então o segredo pertence àquilo que já aconteceu, aquilo que está acontecendo e aquilo que vai acontecer. O que é que diz o terceiro segredo? Bom, a irmã Lúcia escreveu o terceiro segredo, entregou ao Papa. E esse segredo, segundo a irmã Lúcia, poderia ser tornado público no ano de 1960. Aí quando chegou lá por perto, né, 57, 58, 59, todo mundo pensando assim: aham, está chegando na hora de revelar o segredo. 1960, Papa João 23, o segredo não foi revelado. Veio Paulo VI, tomou conhecimento do segredo, não revelou. Veio João Paulo II, João Paulo I, né? João Paulo I, João Paulo II. Quando chegou o ano 2000, João Paulo II, ele revelou uma visão que Nossa Senhora deu às crianças. Essa visão, digamos assim, está contida no terceiro segredo. E o que que aparece nessa visão? Revelada por João Paulo II no ano 2000. Essa visão aparece o seguinte: primeiro um anjo dizendo por três vezes: penitência, penitência, penitência. Depois um homem vestido de branco, que irmã Lúcia viu como sendo, ela disse, parecia o Santo Padre, um homem vestido de branco, subindo uma montanha. E aí, o que que acontecia naquela hora? Os fiéis que estavam ali e o Santo Padre eram mortos. O cenário de tudo isso está na visão. É uma cidade em ruínas. E aí os anjos recolhiam o sangue dos mártires e ofereciam a Deus. Interessante que irmã Lúcia falou assim: o bispo vestido de branco, que parecia o Santo Padre subindo a montanha. E a seguir, o Santo Padre era morto. Então não dá para saber se é exatamente, dentro do significado da visão, a mesma pessoa. Porque primeiro é um homem vestido de branco que parecia o Santo Padre. Talvez o Papa Emérito, não sei. É uma interpretação. Mas aí quando essa visão, no ano 2000, foi divulgada como sendo o terceiro segredo de Fátima, muita gente ficou pensando assim: mas será que é só isso? Esperaram 80 anos para revelar só isso? E aí alguns historiadores foram estudar essa questão. E aí o que é que eles descobriram? Que havia dois textos que foram entregues ao Vaticano, em datas diferentes, arquivados em lugares diferentes, e esses dois textos também tinham tamanhos diferentes. A visão que foi divulgada, ela tinha 4 páginas. O outro texto tinha 1 página, e pelo testemunho das pessoas que leram, mas não podiam falar aquilo que tinha, esse segundo texto tinha 25 linhas. Então, o que que nós vemos aí? Que tudo indica que há dois textos. Aquilo que foi revelado foi a visão. Agora, o segundo texto, de 1 página e 25 linhas, é o significado da visão que Nossa Senhora explicou. E tudo leva a crer que realmente, além da visão, tem uma mensagem profética, porque assim, lembra que eu falei em relação a Lúcia? Ela via e ouvia. Lembra que eu falei em relação a Jacinta? Ela ouvia, mas não via. E o que que eu falei em relação a Francisco?
Ele via, mas não ouvia. Muito bem, depois de Nossa Senhora ter mostrado o terceiro segredo, ela falou assim: isso que eu falei, não digais a ninguém, mas podeis contar para Francisco. Ou seja, então além da visão, havia algo audível no conteúdo do terceiro segredo. A visão já foi revelada, mas a mensagem falada de Nossa Senhora, explicando essa visão, ainda não foi revelada, ao que tudo indica. Né? Bom, padre, mas o que Nossa Senhora explicou de tão grave, que até hoje não pôde ser revelado? Bom, nós temos três pistas fortes. Papa Bento XVI, quando ele foi em Fátima, no ano de 2010, ele falou assim: enganam-se aqueles que pensam que Fátima pertence somente ao passado. Fátima pertence também ao presente e também ao futuro. Então há coisas que Nossa Senhora falou em Fátima que ainda não aconteceram. Essa é a primeira pista. Porque sabe, muita gente naquela época estava dizendo assim: ah não, essa visão de um Papa sendo atingido, isso já aconteceu. Isso foi João Paulo II, quando foi atingido pela bala. Bento XVI diz: muitas coisas ainda não aconteceram. Certo? Então o segredo pertence àquilo que já aconteceu, àquilo que está acontecendo e àquilo que vai acontecer. Essa é a primeira pista. Nossa Senhora, nessa mensagem, está falando de coisas que ainda não aconteceram. Segunda pista, a própria irmã Lúcia falou assim, que o terceiro segredo diz respeito àquela frase que Nossa Senhora falou no segundo segredo, quando diz assim: o Santo Padre terá muito que sofrer, os bons serão martirizados, e por causa dos erros da Rússia haverá guerras e perseguições, e nações inteiras serão aniquiladas. Segundo irmã Lúcia, o terceiro segredo diz respeito a esses acontecimentos, provavelmente explicitando melhor. Ou seja, essa parte do segundo segredo, que diz respeito aos acontecimentos explicitados no terceiro segredo, ainda não aconteceu. Nossa Senhora está falando de nações inteiras que correm o risco de ser aniquiladas. Mas, padre, isso não aconteceu na Segunda Guerra Mundial? Não. Na Segunda Guerra Mundial, houveram cidades aniquiladas. Hiroshima, Nagasaki, mas nações inteiras? Gente, isso ainda não aconteceu. E por isso nós precisamos rezar, né? Para que essas coisas não aconteçam. Mas disso depende a nossa conversão. Terceira pista, em relação ao conteúdo do terceiro segredo, aquilo que muitos leram e não puderam falar, as testemunhas que leram, estou falando aqui de pessoas do Vaticano, disseram que o terceiro segredo refere-se, sobretudo, a uma perda da fé que acontecerá dentro da igreja, uma apostasia. O que é o significado da palavra apostasia? Quer dizer exatamente isso, perda da fé. Isso quer dizer que o conteúdo principal do terceiro segredo não são realidades materiais, são realidades espirituais. É claro que também pode-se falar de realidades materiais, mas essas não são as mais importantes. O conteúdo principal do terceiro segredo de Fátima é a realidade espiritual. E aí nós podemos compreender, simbolicamente, naquela cidade destruída e nos fiéis sendo mortos, embora isso possa acontecer sim, como guerras e como perseguições religiosas, espiritualmente falando, tem um significado ainda mais profundo. A cidade em ruínas é uma igreja que perdeu a fé. E os fiéis sendo mortos são os membros da igreja que talvez estejam ali até fisicamente, ou nem isso, mas espiritualmente mortos, com o coração longe de Deus.
Então, o senso comum daqueles que leram o terceiro segredo é que ele se refere, sobretudo, a uma grande perda da fé dentro da igreja. E vamos falar a verdade? Parece que isso já está começando a acontecer. Qual que é a importância da gente saber disso tudo? É que a gente não perca a nossa fé. Você está entendendo? A cidade ao nosso redor pode estar em ruínas. A igreja ao nosso redor pode estar nos seus membros caindo aos pedaços, com pessoas mortas espiritualmente, com pessoas com coração longe de Deus, mas Nossa Senhora nos convoca a nós permanecermos firmes, a nós permanecermos fiéis ao verdadeiro magistério, a nós permanecermos firmes à fé católica, para que no meio de uma cidade destruída, eu e você não sejamos destruídos pelo mal da apostasia. Essa é a grande mensagem profética do segredo de Fátima. E nesse dia, que nós possamos reafirmar o nosso compromisso. O nosso compromisso de permanecer fiel à fé de 2000 anos. O nosso compromisso de permanecer fiel à verdadeira igreja de nosso Senhor Jesus Cristo, na conversão, no terço, na penitência, na consagração, para aí sim nós esperarmos o grande triunfo do coração imaculado de Maria e o tempo de paz que será dado à humanidade.